Muito bem, eu sou o Lucas e, pessoal, melhores fãs do mundo que fazem parte da Rocksteam, o vídeo de hoje vai ser muito diferente. Prestem atenção no que vai acontecer. O pessoal da Rocksteam aqui tá empolgado e vem ver o que vai acontecer no vídeo de hoje. Patrocinador, explica aí o que vai acontecer aqui hoje, vai. Então, gente, eu comprei um parque de diversão pra galera se divertir durante 24 horas! Muito bem, melhores fãs do mundo, o negócio é o seguinte. Tony, o nosso patrocinador, comprou esse parque pra gente brincar durante 24 horas, um dia inteiro. E elenco da Rocksteam, a gente pode brincar em qualquer brinquedo. Nossa. A hora que a gente quiser. Quem tá animado aí? Mas olha só, melhores fãs do mundo, tem um motivo pra gente estar aqui nesse parque. Patrocinador está comemorando o lançamento do nosso novo filme. Você de casa já deve conhecer, o nome do filme é Lucas Neto em A Gincana na Netoland. Então esse vídeo aqui é para comemorar o lançamento do nosso novo filme. E você aí de casa, que é o melhor fã do mundo, já pode assistir esse nosso novo filme nas melhores plataformas digitais e no NetNow também. Esse filme tem muita gincana, muita diversão, muita brincadeira. Então acessa o link que vai aparecer na descrição para você assistir com toda a sua família. Melhores fãs do mundo, se vocês deixarem muitos likes nesse vídeo de hoje, da próxima vez eu vou comprar a Disney! Aí você ganha um beijo. Por favor, muitos likes, muitos likes! Muito bem, melhores fãs do mundo, é o seguinte, estamos aqui com um parque pra gente brincar durante o dia inteiro, o patrocinador comprou, e o primeiro brinquedo que a gente vai brincar é o carrinho de bate-bate! A gente deixou os brinquedos com mais emoção pro final do vídeo, ou quem sabe pros outros vídeos que vêm por aí também. Agora vamos ver o que, que os outros grupos vão brincar. Vocês vão fazer o quê? Vai! Vamos lá! Barco pirata, mas eu não vou nunca no barco pirata. Vocês três vão em quê? Shockwave! Shockwave, não sei o que é isso. E vocês vão em quê? Montanha russa! Eu não acredito! Montanha russa, eu também. Mas peraí, peraí. Não é aquela lá não, hein? Como não? Não, é a de criança. Ah, não, eu vou, aí eu vou. De criança eu tô dentro, de criança eu tô dentro. Não, Sasha. Toma. Fãs do mundo. Todo mundo tá achando, todo elenco da Rocksteam tá achando que esse vídeo vai ser um vídeo brincando no parque, feliz da vida, muito amor, que o patrocinador fez isso porque é bonzinho. Nem pensar. O patrocinador foi legal e comprou sim esse parque pra gente brincar durante 24 horas, mas quando o pessoal chegar na montanha-russa, na maior montanha-russa do parque, ele vai deixar todo mundo brincando feliz na montanha-russa. Quando todo mundo for brincar na montanha-russa, é o patrocinador que vai controlar a montanha-russa. A velocidade da montanha-russa. Preparem-se! É uma trollagem do patrocinador. E minha também, né? Eu sou malvado, tá, né? Tá todo mundo tranquilo, achando todo mundo... que vão se divertir o dia todo, na tranquilidade. Todo mundo feliz, achando que vai brincar num parque, mas quando eles entrarem naquela montanha-russa ali, o bicho vai pegar. Patrocinador, eu adorei essa ideia. Tá vendo? A gente vai trollar todo mundo, porque ele que vai controlar a velocidade do brinquedo. Se preparem, esse vai ser o melhor vídeo aqui da Rocksteam. Muito bem, gente. Agora o próximo grupo já tá preparado e eles vão nesse brinquedinho aqui, ó. Patrocinador, foi caro esse brinquedo? Caríssimo. O parque todo foi caríssimo. Qual é o nome desse brinquedo? Barco Pirata. Barco Pirata. A Nath já queria estar lá, porque ela... Tô me coçando. Você vai na montanha-russa comigo de criança. Não tem graça. Prestem atenção. Olha a cara delas de preocupadas. É, p***!
Elas já estão pedindo perdão por todos os pecados que cometeram na vida. E vai começar, hein? Vai começar. Vamos ver como é que vai ser essa brincadeira, essa diversão. Quem tá animado aí? Tô com medo, mas animada. Ai, eu tô com medo. Mãe, vem me buscar. Ai, começou. Bora, ti, velho. Bora. É normal? Respira. Vai começar. Vamos lá. Será que vai dar um 360? Será? Ah, eu espero que não. Ó, vai começar o frisinho na barriga, hein? Confia na mãe. Tá meio Titanic, né? Um negócio assim. Tá ficando rápido, hein? Será que ele vai dar... Bota a velocidade máxima! Tadinhas, não faz isso. Será que vai dar looping também? Que vai virar de cabeça pra baixo, dar a cambalhota e o mortal? Ai, gente, não vou deixar o tempo! Posso parar? E ainda tem aquela montanha-russa gigante, ó. Filma ali a montanha-russa gigante. Aquela montanha-russa vira de cabeça pra baixo, vai lá no alto aqui. Lembrando que a gente tá aqui no Tivoli Park, tá bom? Aqui no Rio de Janeiro. Vai, vem me buscar! Vai, vem me buscar! Quero! Vai, cara, eu não tô brincando, acho que eu vou morrer. Morrer. Desmaiou, hein? A Kiara desmaiou. Não, mas Amanda tá passando muito mal. Olha lá. Amanda tá desesperada. Pra quem queria emoção, Tivoli Park é o lugar, hein? Tá tudo bem aí, Gabi? Chega! Que nem aqueles vídeos, né? Recompensa a montanha-russa! Vamos! Montanha-russa que vira de cabeça pra baixo! Yes! Não é infantil. Bora, vem! 5 voltas seguidas. O que vocês acharam do brinquedo? Conta aí. No mínimo, Nástia. Vem, Kiara, vem. Tá todo mundo passando bem? Mais ou menos. Nossa, muito bom! Se eu cair, não repara. Timora, acaba tá muito tonta, alto. Tá tonta? O que vocês acharam do brinquedo? Conta pra gente. Eu tava na ponta, teve uma hora que eu tava assim, ó. Nossa, tava muito alto, uma friozinha na barriga. Ó, isso é só o começo, tá bom? Porque o próximo brinquedo se chama Shockwave. Imagina, será que ele dá choque? Olha só, patrocinador, ninguém te agradeceu por você comprar esse parque de diversão pra gente. E agora ninguém. Não. Então eu tô aqui te agradecendo por trazer a gente aqui no Tivoli Park, deixar a gente brincar aqui durante um dia inteiro. Muito obrigado por esse momento, tá bom? Abraço em grupo! Tira a mão! Isso é pra vocês não falarem que eu não sou bonzinho. Porque eu sou muito bonzinho. Entendeu? Lembrando que o patrocinador fez tudo isso pra comemorar o lançamento do nosso novo filme que se chama Lucas Neto em A Gincana na Netolente. É um filme com muita gincana e com muita diversão. Esse filme é como se fosse realmente um parque de diversão. Então, muito obrigado, patrocinador. E pra comemorar, a gente vai mostrar pra vocês agora o trailer do nosso novo filme, que é Lucas Neto em A Gincana na Netolente. Quando você assistir esse filme, você vai se sentir dentro de um parque de diversão, com muita gincana e um mundo de magia.
magia e fantasia. Assistam aí e depois que vocês assistirem o trailer, a gente vai pro Shockwave, que é um brinquedo que dá choque. Tomara. Lucas Neto em A Gincana na Netoland. Muito bem, gente. Vocês gostam da gincana do Lucas? Então se preparem, porque nesse filme, a gincana do Lucas voltou! E o melhor, vai ser dentro da Netoland! É uma passagem secreta. Essa passagem secreta não vai dar em nada. Essa não. O fã número um do Lucas Neto prendeu ele dentro da Netoland. Socorro! Alguém me tira daqui! Peraí, tem alguma coisa errada. Os fãs deveriam amar seus ídolos. Acho que esse super fã, na verdade, é um vilão. Como que eu vim parar aqui dentro? Eu vigio você. Eu falei pra você não entrar aí! E agora? A única forma do Lucas sair dessa é com a ajuda dos seus amigos. Trabalho em equipe. Eu proponho um desafio. Uma gincana contra mim. Então se preparem para muita emoção e diversão. Nesse novo filme, você vai se sentir dentro do mundo de magia e fantasia da Netoland, com novas músicas e muitas translagens. Será que os amigos do Lucas vão conseguir salvá-lo? Assista o novo filme Lucas Neto em A Gincana na Netoland hoje, nas melhores plataformas digitais. Eu vou chamar a minha irmã. Gi, pode vir. Shockwave, Shockwave! A gente vai surfar. Gente, tô nervosa, eu sou muito cagona. Tem que prender isso logo. Me ajuda aqui a botar o cinto. Eu tô segurando a câmera, não consigo botar o cinto. Ai, tá quente. Tô com medo. E aí? Tá animada? Muito. Vai. Mentira, gente, esse é tranquilo. Calma. Fica de boa. O Rico, meu, não tem. Calma aí. Põe por baixo, assim. É isso, é sobre isso, tá tudo bem. Gente, sabe aquele frio na barriga que dá? Com medo, gente, eu tô com muito medo. Esse brinquedo é super de boa. Melhores fãs do mundo acham que a Roberta tá com muito medo desse brinquedo, hein? Ela tá apavorada. Não é só a Roberta não, hein? A Bia dois? Também, ó. É cinco desse lado e cinco do outro. 2 minutos de brinquedo, tô com muito medo. 2 minutos de ação, 2 minutos de ação. E outra, o brinquedo ainda fica dando choque no bumbum, tá? Ele não falou, mas o brinquedo fica dando choque no bumbum. Por isso que o nome é Shockwave. Não. Onda de choque. Não choque, não, né? Choque? Claro que dá choque. Calma, choquinho. Ô, moço, se eu tiver com muito medo, se você gritar, fica mais intenso. É um choque e uma volta, A Roberta tá negociando com o cara. Se ela ficar com muito medo, o que que ela grita pro cara parar o brinquedo? Ismael parou. Boa diversão, tá? E boa sorte. Obrigado. Boa sorte! Aí, Roberta, qual é o grito, Roberta? Que grito, gente? Pra parar o brinquedo, pra parar o brinquedo. Grito de socorro! Para! Stop! Vai começar, hein? Gui, tá tranquilo, né? Tô com medo. Esse vai ser o melhor, eu acho. Mais ou menos. Vai ser o melhor. A perna é solta? É solta a perna. É. Pra dar emoção. Eu tô com medo de verdade. Faltou o Lucas gente. Aqui. Cara, eu tô me sentindo dentro de uma gincana, né? Porque os brinquedos têm muita ação. E é igual o nosso filme, que é gincana também. Tá tudo aí, ó. O vídeo patrocinador, obrigado por ter comprado esse parque pra gente. Comprou por um dia o parque pra gente brincar, cara. Mandou fechar o parque. O que que eu não faço por vocês? É, muita moral mesmo. O moço falou que não é tão tranquilo. Ele tá falando que é muito tranquilo. Não é tranquilo. Não. Quem foi que me botou aqui e falou que era tranquilo? Por que que a gente não foi no carrinho bate-bate? Por que que a gente foi aqui? Você tem que conseguir conquistar novos desafios. Podia ter escolhido o carrossel. Você nunca passou por um momento desse na sua vida, essa adrenalina, entendeu? E o desafio é... Olha a experiência que vocês estão vivenciando. Ótima! Ninguém agradece o patrocinador, né? Obrigado. Roberto vai fugir. Finalmente, né? Patrocinador fechou o parque pra gente. O próximo vai ser parque aquático, hein?
Aí. Não, o próximo a gente quer Disney. Eu quero a Disney. Você prometeu a Disney. É. Não. Mas tem que deixar o like, tem que deixar o like. Começou. Ah, você me botou o pé. Roberto. Calma, Roberto, tá devagar. Vai. Tá devagar. Solta a mão. Nem começou. Vários brinquedos aqui, tem a montanha-russa que dá looping, tá? Ela dá cambalhota, dá mortal. A gente vai nessas montanhas-russas se vocês deixarem like. Deixa like aí. Travou! Olha o choque! Dá um sorriso, Roberta! Dá um sorriso! Dá um sorriso pra câmera! Foi muito bom esse brinquedo, adorei. Tá me dando vontade de brincar. Gente, horrível. Moço, tá bom, chega. Ó, e não esquecendo de dar muitos likes pra eu comprar a Disney, hein? A Disney por 24 horas. Aí sim. Imagina, todo mundo indo pra Orlando. Eu achei que era facinho. Bia, o que, que você achou? Filma, Bia, o que, que você achou? Eu vou vomitar. Tô passando mal. Então abre logo aqui. Gente, eu achei que era de... Nossa senhora. Me enganaram, gente, hein? Muito rápido. Vai vomitar, né? Minha mão tá aqui. Pergunta pra ela o que ela fez ontem de noite. Por que ela vai vomitar? Ensaiei muito, dancei muito. Muitas coreões. Aham. Uhum. Vamos pro próximo brinquedo, pro próximo grupo de pessoas. Valeu! Mas você, eu porque amo. Você ama a parte eu de diversão. Amo, poxa. Amo, incrível, então, merece um beijinho, né? Não, não. De agradecimento, né? Ah, agora sim! Só porque eu amo muito o parque de diversão. Muito. Então, a russa é de bebê, cara. De bebê. Não acredito. O que, que vai acontecer nesse vídeo? Vocês não estão ligados. O patrocinador vai trollar todo mundo quando ficar preso na montanha-russa gigante. E isso inclui a Nastia também, tá? A Nastia, que quer adrenalina, que quer as maiores montanhas-russas do mundo, ela vai ter que ir para aquela branca lá, gigante, que dá mortal, e ele vai botar na velocidade máxima. Aí, ó. Ah. Você que tava achando que era molezinha. Olha! Ai, vai subir! Vai subir! Ah. Ai, tô morto! Sai! O que, que eu não faço por você, Márcia? Uhul! Gente, é alto! Olha só, gente! É olha alto! Só. É alto! É bem alto! Ai, tô só quem não é alto aqui sou eu! Opa! Tá chacoalhando! Você achou que fosse moleza, tá vendo? Ah, não, eu falei que eu achei que tinha emoção. Gente, alto! Tá preparada? Segura em mim, Nastia. Vai, segura em mim. Isso. Juntinho, assim. Assim. Isso. Eu te protejo, Nastia. Vem que eu te protejo. Ai, só de muito. Olha só, gente, a altura. Olha a altura, gente. Olha lá. Mais uma vez, Nastia. Segura, segura, segura. Ai, agora, agora, agora. Vai descer, vai descer. Gente, é muito divertido. E aí, Nastia?
como é que você tá? Fala pra mim. Tô tranquila. Então dá beijinho, dá beijinho, dá beijinho. Ah, ganhei o dia! Ai, maravilhoso! Ganhei o dia! Eu quero saber, gostaram desse brinquedo, dessa montanha-russa de babies? Olha, foi mais surpreendente do que eu imaginava. Mas falta adrenalina, falta emoção. Eu quero ir na montanha-russa! Ela achou que fosse molezinha, fraquinha, mas não foi fraquinha. Não, mas olha, ela quer... Ela se agarrou em mim! Tony! Agarrou? Eu quero replay desse momento, hein, edição! Tá tudo... Isso! Eu te protejo, Nath! Não, olha, mas só, é mentira, seguinte, é seguinte. Você quer adrenalina, eu né? Eu quero muito. Você quer ir naquela montanha russa que vira de cabeça pra baixo, exatamente, né? Exatamente. Então pode ir pra lá, porque vai ser o próximo brinquedo. Jura? Sério? Corre! Tu tem certeza que tu vai fazer isso? Absoluta. Gente, o patrocinador vai botar a Nastia na velocidade máxima presa na montanha russa. É, não achou que essa foi fraquinha? Que patrocinador? Não sei o quê. É. Tu tá ferrado. Por que é que eu tô ferrado? Porque quando ela sair daquele brinquedo, você tem que correr muito. Vai pra outro planeta, pra outra dimensão. Vai pra dimensão lá do Vecna, do Stranger Things. É a única chance de você sobreviver depois disso. Vou deixar. Vamos ver. Gente, antes de ir pra montanha-russa, a gente resolveu vir aqui, ó. Ó, ó. Meu Deus! Eu vou cair! Eu vou cair! Eu vou cair! Olha a Roberta! Ai! Meu Deus! Chega! Desliga! Foi! Ei, na hora que desligou! Agora é montanha-russa que dá mortal! Muito bem, gente. Chegou o grande momento. O patrocinador tá preparado pra deixar todo mundo alegre. Quem tá feliz que vai na montanha-russa e quem não tá? Cadê? Eu! Muito tá. Feliz, muito feliz! Quem tá feliz na montanha que vai na montanha-russa, levanta a mão! Eu! Quem tá com medo agora, levanta a mão! Gente. Isso vai ser muito bom. Vocês já podem começar a ir lá pro carrinho. Sério? Pode ir. Bora! Ei, patrocinador, a gente vai ficar só daqui olhando, né? Ó, o pessoal tá animado lá. Vai lá. Jesse! Ó, meu amor, vai com cuidadinho, tá? Por que, tá? Que tu não vai? Vai com... É porque eu tenho que fazer companhia pro patrocinador. É mentira. Não é verdade? Sério, não, vou falar a verdade, vou contar a verdade. É o seguinte, eu não sei ficar longe de você. A gente vai trollar todo mundo. O patrocinador pagou pro cara. Tá vendo que tem uma pessoa lá na cabine? Era pra ter, mas tem uma cabine lá. Então, o patrocinador pagou pro cara botar a montanha-russa na velocidade máxima que existe. Ah, é porque eu tô contando pra ela. Vai lá, vai. Agora ela não vai querer ir, né? Vai. Ela gosta de adrenalina, ela gosta de emoção. Então, patrocinador, o cara já tá acertado já lá, tá, né? Já tá tudo certo, a gente já não paguei. Sabe, a gente ia mexer nos controles da montanha-russa. Mas como é muito botão, a gente resolveu não se meter, porque aí pode fazer alguma besteira. Então, o patrocinador falou com o cara lá, o cara vai com emoção. Com emoção, é. Na velocidade máxima montanha-russa. Se preparem. Boa, patrocinador. Vamos começar. Lembrando que esse filme é pra comemorar o lançamento do meu novo filme, Lucas Neto em A Gincana, na Netoland, tá bom? Espero que vocês tenham assistido esse filme, porque tá muito legal. Olha só, eles já começaram a entrar na cabine da montanha-russa. Olha a cara de desespero da Roberta. Olha isso. Isso que nem começou ainda. E nem começou a brincadeira. Gente, primeira montanha-russa dela, tá? Primeira montanha-russa dela e vai ser na velocidade máxima. Boa sorte, Roberta. Ela não quer ser a líder da Roxy? Então ela tem que ficar na frente ali. E falando em... Tá o casal, olha que bonitinhos. Roberta e Gui. Que fazem o casal da Roxy. Tô me arrependendo. Eu também. Acho que a gente foi muito malvado. Eu acho que nem a Nastia nem a Jessi vai querer mais olhar pra nossa cara. É verdade, perdemos nossas mulheres. Perdemos. Eu acho que nem a Nastia. Tem medo, gente. Meu Deus! Que nervoso, tô arrependido, patrocinador. Eu também tô.
Amiga, se você abrir o olho, talvez seja melhor. Não vai ser, gente. Eu não gosto. Olha, olha. Dá pra mandar parar, não? Eu acho que ele começa numa velocidade baixa, aí ele vai aumentando. É agora, é agora! Agora na descida. É agora, é agora. Vou começar a gritar. Meu Deus. Ai, parou! Parou a montanha-russa? Ah, não, foi. Agora, agora, agora. Roberta sai da montanha-russa falando amei, adorei! Ela vai ter que agradecer o patrocinador. Acho que não vai ser. Uhul! Bora! Pode botar a montanha-russa mais 150 vezes! Muito bem, gente. Agora vamos ver o relato da galera aí, o que eles acharam da montanha-russa, tá? Eles vão sair dali direto pro banheiro. Vamos juntar todo mundo aqui, ver o que eles acharam da experiência e depois sair correndo, tá? Porque a gente vai contar pra eles o que aconteceu aqui. Ó, o pessoal tá vindo feliz, tá vendo? Foi ótima para apenas uma vez. Gostou? Ela dá um beijinho. Foi um ótimo take único. Foi um take único, já. A subidinha. Não gravou, já é. A subidinha esquece, dá muito medo. Preciso medo mesmo? Completo. E olha que a Gi vai em todos os brinquedos de montanha-russa que vocês podem conhecer. Deu medo essa? É porque ela vai lentinha e na queda também, mas depois ela vai muito rápido. Tá vendo? Se quiser emoção, vem aqui pro Tivoli Park, que é muita diversão. Até rimou, tá vendo? Ah, olha! Muito bem, gente, é isso aí. Todos os artistas dos Rocks da Rockstein estão juntos aqui agora e vão contar a experiência. Roberta, o que você achou da montanha-russa? Fala pra gente. Gente, é muito radical, eu até chorei. Sério, eu fiquei muito nervosa. É muito radical, tadinha. Eu tava muito rápido. Tava muito rápido. Incrível, mas muito rápido. Cara, chegou. Velocidade tava muito rápido. Foi o que eu falei. Essa montanha-russa tava muito rápida. Muito rápido. Cara, eu senti o vento. Sabe quando você sente o vento na cara se botando no Eu acho que tava tão rápido assim. Não, e não dá pra soltar. Eu sei porque tava tão rápido. Por quê? Tem um motivo. Por quê? Vem cá do meu lado. Defeito. Não, não é defeito, não. Defeito? É porque o patrocinador, ele conversou com o cara da cabine que controla a montanha-russa e pediu pro cara botar, né? Pediu, deu um cash pro cara. Pro cara botar na velocidade mais rápida que existisse na face da Terra. É sério? É sério isso? Não, não. Calma aí, pera. Que emoção, é que o Tony queria fazer uma surpresa pra vocês. Adrenalina, emoção. Corre, Patrícia. Corre. Vai atrás dele, isso aí. Peguem o patrocinador! Acabou que o patrocinador se deu mal, tá vendo? E eu me dei bem. E você também, pai. Não, peraí, não. A culpa não foi minha. Não, eu não vou, não. Nessa montanha-russa eu não vou, não. No próximo vídeo eu vou, então. Agora eu não vou, não. Não, não.